Tia Roberta já estava morrendo de saudade de vocês. Já estava com saudade de trazer mais uma atividade para vocês. E a nossa atividade de hoje, vamos usar, ó, os nossos dedinhos. Os nossos dedinhos. Vamos relembrar para a Tia Roberta os numerais de 1 a 10? Vamos lá, Tia Roberta? Número 1, um, número 2, número 3, número 4 número 5, número 6, número 7, número 8, número 9, número 10. Muito bem, turminha. Agora que já relembramos os nossos numerais de 1 um a 10, vamos contar eles no dedinho, com a tia Roberta? Vamos lá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sete, oito, nove, dez. Muito bem, 10 Hoje vamos aprender um número em específico. Vamos aprender a fazer ele e a contar ele. Vamos lá com a Tia Roberta? Ah, mas esse número, já ia me esquecendo, esse número é o número 6 Isso mesmo, ó. É uma mãozinha aberta e um dedinho. Número seis, isso mesmo. Agora vamos lá, com a Tia Roberta. Vamos lá, galerinha. Olha, a Tia Roberta, separou aqui para mostrar para vocês, ó. Seis giz de cera, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Muito bem. Um verde, um marrom, um amarelo, um azul, um laranja e um vermelho. Muito bem, seis de cor. Vamos lá fazer com a Tia Roberta a atividade. Então, para a nossa atividade, vamos contar quantas maçãs tem aqui. Hum, vamos contar com a Tia Roberta. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Muito bem. Seis maçãs temos aqui. Isso mesmo. E aqui embaixo, ó. Temos também o número 6. Isso, isso mesmo, o número 6. Vamos aprender a fazer o número 6? Tia Roberta vai escolher uma cor e vai pegar o azul. Então vamos lá, ó. É super fácil. Já tem uma setinha explicando como que vamos fazer. Vamos segurar a folhinha e vamos, ó, colocar aqui no comecinho e vamos, ó, escorregando o giz, fez a voltinha. Faz a bolinha. Muito bem! Um número seis. Vamos fazer mais um? Colocou aqui em cima e vai dando a mãozinha, ó. Os tracinhos, ó. Fez a voltinha, completou a bolinha. Muito bem! Vamos fazer mais um juntos? Colocou o giz lá em cima. Escorregou. Fez a voltinha e faz a bolinha. Muito bem, turminha! Agora, é só, vocês acabaram de completar os números 6. Depois de completar o número 6, vocês podem, olha, pintar as maçãzinhas. Isso mesmo, pintar as maçãzinhas de vermelho. Vai ficar super lindo. Ah, e não se esqueçam, pode colocar o nome aqui embaixo, combinado? Beijos, turminha! Até a próxima!